Good morning everybody. So we here at the shop today at the Speedco Loves in Hagerstown, Maryland. And as you can see, oh, look at the rims all shiny. But the batteries, we had the guy test it out. 3 batteries no good, 1 battery good. They're 2 years old. I'm gonna have to switch, put all 4 new batteries. Price here is $25 more per battery than the dealer in Jersey, so not too bad. Changing the oil, PM. I'm gonna lube up the tractor and trailer, grease up the tractor e trailer. Estamos aqui para engraxar o trailer, engraxar o caminhão. As baterias já tem 2 anos. Tem que trocar. Uma bateria é boa, as 3 são ruins. Vou trocar as 4. O preço aqui é só $25 a mais do que no dealership lá em New Jersey, na concessionária de New Jersey, que é $125 cada um. Aqui é só $25 a mais cada um. $21 a mais, quer dizer. Então, we're gonna do the PM tractor trailer, oil, fuel filter, 4 batteries, and yeah, then we hit the road. Got about 6 hours left to go before we get. Isso aí. God is good. Always keep up the maintenance on your truck. Be smart. Use your head and common sense. God is good. Let's get it. Sempre use a cabeça. Preste atenção na manutenção do caminhão, né? Para você não quebrar na estrada. Quebrar na estrada fica mais caro. O caminhão do tow é $2.000 para fazer o tow. Alright, see you later, everybody. Um ótimo sábado para vocês. Até logo.